Alô, bom dia. Você está no canal Professor Belém neste domingo, 16 de abril de 2023. Sejam todos bem-vindos. Se não me engano, o argentino Bergoglio disse lá pelo final de 2016 que o mundo estava na Terceira Guerra Mundial. Num raro momento de lucidez, parece que o Papa acertava na mosca. Hoje, poucos são os que contestam esta declaração. A questão agora é saber em que fase da Terceira Guerra Mundial estamos, se o argentino Bergoglio estava realmente certo. Para muitos, esta fase, está entre um momento de calmaria como última possibilidade de acordos diplomáticos e, quem sabe, ataques fulminantes com armas nucleares. Bem, foi a Rússia quem estabeleceu essa linha vermelha. Em termos de conflitos bélicos, a coisa parece estar concentrada mais no leste europeu, como sabemos, por causa da Ucrânia. Mas, se estendermos o conflito para a área financeira e econômica, vemos que ele é global. Só faltaria agora, então, ataques nucleares de ambos os lados, OTAN e o outro bloco. Quem estabeleceu, como disse, a linha vermelha foi Vladimir Putin. Várias declarações vindas do Kremlin durante os últimos 15 dias dizem o seguinte: se houver outra pandemia provocada, bem, aí a Rússia terá que intervir da forma que ela acha mais eficiente para acabar com esse negócio de guerra biológica. Esse foi o alerta dado por Putin. Ontem, o tabloide The Sun disse que um indício de que a Rússia está se preparando para isso, para o pós-linha vermelha, são os exercícios em Vladivostok, exercícios militares com simulação, inclusive, de ataque nuclear. Hoje, de novo, os tabloides ingleses olham para a Rússia e veem uma movimentação estranha na convocação de oficiais da reserva e também novos recrutas. Um tabloide inglês disse, na manhã de hoje, que Putin assinou na sexta-feira um projeto de lei que permite que as autoridades emitam avisos eletrônicos para recrutas e reservistas em meio aos combates na Ucrânia, provocando temores de uma nova onda de mobilização por parte do exército russo. Ou seja, a ordem dada por Putin é que os reservistas serão convocados assim que o anúncio de convocação for publicado em site oficial. O comum era o cidadão esperar a convocação pelo correio, em forma de carta. Bem, isso ainda continuará acontecendo. O correio enviará a convocação na casa do convocado, porém este já pode se apresentar ou deve se apresentar aos serviços militares assim que o pedido de convocação for feito por site oficial. Pela lei, diz um tabloide inglês, as notificações dos cartórios militares locais continuarão a ser enviadas por correio, mas serão consideradas válidas a partir do momento em que forem colocadas em um portal estadual de serviços, estatal aqui, melhor dizendo, de serviços eletrônicos, o que acendeu várias luzes aí de preocupação na cabeça dos repórteres investigativos, o que parece uma redundância. Ué, por que apressar tanto a convocação de reservistas e novos recrutas? É porque, evidentemente, pensa-se no Kremlin em usá-los. É a dedução mais óbvia, claro, numa escala muito maior do que a guerra da Ucrânia, o que o tabloide não diz. Mas ele segue dizendo que no passado, muitos russos evitavam o recrutamento ficando longe de seu endereço registrado, já que a convocação vinha por carta e o sujeito viajava, não era encontrado, então sentia-se no direito de não se apresentar porque não sabia de nada. Só que agora mudou, desde sexta-feira. A nova lei fecha essa brecha em um esforço aparente para criar uma ferramenta
para fortalecer rapidamente as forças armadas antes de uma contraofensiva ucraniana amplamente esperada nas próximas semanas. Bem, aqui eu penso seja um pouco de delírio por parte do tabloide inglês. Parece que essa convocação não se refere tanto à Ucrânia, mas como outros pontos de base ou de baseamento no planeta chamado Rússia, se é que me entende. Os destinatários que não comparecerem ao serviço serão proibidos de deixar a Rússia, terão suas carteiras de motorista suspensas e serão impedidos de vender seus imóveis e outros bens. O projeto de lei foi sancionado por Putin e publicado no Diário Oficial lá da Rússia, no Registro Oficial de Documentos do Governo. Já críticos do Kremlin e ativistas de direitos humanos denunciaram a legislação como um passo em direção a um campo de prisão digital que dá poderes sem precedentes aos escritórios de recrutamento militar. A rápida promulgação da lei alimentou temores de que o governo russo está iniciando uma nova onda de mobilização militar. Já as autoridades russas, claro, negaram que outra mobilização militar esteja sendo planejada. O porta-voz do Kremlin, Dmitry Peskov, disse esta semana que a medida é necessária para agilizar os sistemas de convocação que estão desatualizados em vista das falhas que foram reveladas pela mobilização parcial no outono passado. Ele disse, havia muita bagunça nos escritórios de recrutamento militar. O objetivo agora desse último projeto assinado por Putin na sexta-feira é limpar esta bagunça e tornar o sistema moderno, eficaz e convincente para os cidadãos. Bem, dentro do contexto de uma terceira guerra mundial, parece que as palavras de Peskov são apenas blá, blá e blás, não é mesmo? Bem, não bastasse isso, outro tabloide inglês, o conservador Express, da Inglaterra, disse hoje que as forças de Putin desenvolveram um novo sistema de guerra que pode destruir equipamentos eletrônicos inimigos a 36 mil quilômetros acima do nível do mar. A matéria chama essa nova arma de aterrorizante. A aterrorizante tecnologia espacial, diz o Express, adiciona outra arma poderosa ao já poderoso arsenal de guerra de Moscou. Uma fonte disse à mídia estatal russa RIA Novosti que esta órbita é de aproximadamente 36 mil quilômetros acima do nível do mar. A fonte não revelou detalhes sobre o novo sistema, mas disse que o poder de seus emissores de curto alcance permitem não apenas suprimir, mas também desativar permanentemente a eletrônica inimiga. Prestem atenção nesse termo, destruir a eletrônica inimiga. Eu já volto a esse tema, a esse termo. A guerra eletrônica, diz o tabloide, envolve o impacto nos sistemas eletrônicos do inimigo, incluindo radares, sistemas de comunicação e outros meios usando interferência ou radiação eletromagnética. Como resultado, os dispositivos falham temporariamente ou param de funcionar corretamente por um longo tempo. Uma versão particular da guerra eletrônica é chamada derrota eletrônica, quando os sistemas de objetos inimigos são destruídos fisicamente por superaquecimento. Já as forças armadas russas dizem que estão equipadas com vários sistemas de guerra eletrônica, entre eles os sistemas Krasuka, Moscou, Infauna, Lyr, Tríade, entre outros. Esses dispositivos, já usados pelos russos, também são usados nas zonas de operações militares especiais na Ucrânia. Faltou aqui dizer que isso pode já estar sendo usado nos Estados Unidos, porque prestem atenção, meus queridos amigos, os Estados Unidos, ao que tudo indica, já estão sob ataque de armas
diferentes dessas que conhecemos, como mísseis, foguetes, bombas, etc. e tal. Os balões chineses já sabem mapear muito bem os Estados Unidos. E agora, se tudo isso for confirmado, tudo isso que saiu no tabloide inglês for confirmado, é possível que essas armas estejam em operação hoje para provocar até mesmo descarrilamentos estranhíssimos na terra do Tio Sam. Vejam que coincidência por falar em descarrilamento, não é mesmo? Hoje, a Fox News deu a notícia de que mais um trem teria descarrilado, este no estado do Maine, e as autoridades dizem acreditar que materiais perigosos estavam a bordo. A equipe de bombeiros e resgate postou uma foto do incidente, incidente é um termo usado pela Fox, que mostra um trem descarrilado e um incêndio em uma área de floresta coberta de neve. Não está claro, diz a Fox, se alguém ficou ferido durante o descarrilamento, mas o que preocupa é esta fumaça que pode ser altamente tóxica. Pois é, lembram do descarrilamento de East Palestine? Existiram depois, aconteceram outros depois daquele. E parece este lá no Maine é o mais recente. Coincidência também. Um artigo publicado hoje num diário chamado Diário da Liberdade, um diário norte-americano, começa perguntando o seguinte: tudo isso que está acontecendo na América é normal ou estamos sob ataque? Bem, eu vou ler um pedacinho da matéria. A matéria começa dizendo o seguinte: chame-me de louco, mas não me lembro de incêndios, explosões e descarrilamentos acontecendo com tanta regularidade nos Estados Unidos como atualmente. Na verdade, eu te chamarei de louco se você achar que isso tudo é normal. Isso não é normal, diz o autor da matéria. O último grande incêndio vem da Geórgia no sábado, pois é, ele está atrasado porque o último é este do Maine. No incêndio da Geórgia do sábado, ontem, por exemplo, um alerta foi publicado dizendo que houve um grande incêndio em uma fábrica de produtos químicos da Pinova, em Brunswick, na Geórgia. Numerosos bombeiros e agências combatiam as chamas. A fábrica produz materiais adesivos como colas e até produtos alimentícios que são comumente usados no dia a dia. Mais uma vez, entra aí a questão dos alimentos, né? O ataque direto aos alimentos. Então está aí mais uma matéria falando de incêndios misteriosos nos Estados Unidos e perguntando: isso é normal ou estamos sob ataque? Bem, a questão agora parece saber se de fato tudo isso faz parte de um ataque deliberado da Rússia contra o sistema elétrico e eletrônico dos Estados Unidos. E se isso realmente for possível e estiver acontecendo, a questão é saber até que ponto isso pode atingir os sistemas de defesa norte-americanos, principalmente aqueles baseados em silos nucleares. A questão é realmente muito preocupante. Quero saber a sua opinião, o que você acha. Deixe aqui nos comentários se os Estados Unidos estão de fato sob ataque e se é possível que a Rússia tenha, sim, esta arma de ultíssima geração, desculpem o termo, capaz de destruir os equipamentos eletrônicos da América. Bem, eu vou ficando por aqui. Espero vocês amanhã, se Deus quiser. Se você gostou desse vídeo, deixe o seu like. Se não gostou, deixe também o seu dislike. Não tem problema. O importante é você se engajar aqui no canal. E por falar em engajamento, se você ainda não é membro do canal, ajude o canal, torne-se membro. A membresia baratinha e o que nos ajuda a permanecer aqui na plataforma. Além, claro, da sua inscrição, de acionar o sininho, essa coisa toda que você já sabe. Um grande abraço a todos, um abençoado domingo e até amanhã, se Deus quiser.